O nosso pensamento é a porta de entrada para as nossas ações. Tudo que a gente fala se processou primeiro no pensamento. Já que é assim, vamos então filtrar os nossos pensamentos e eleger os melhores, para que possamos falar aquilo que pensamos e que possamos sobreviver no melhor dos nossos pensamentos. Pense nisso! Bom dia, Salvador! Bom dia, Bahia! Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, que a partir de agora está pronto para te mostrar tudo o que temos e as oportunidades que você tem para comprar seu carro novo ou seminovo através do consórcio, sem juros, com parcelas que cabem no seu bolso. Hoje é dia de feirão, estamos prontos, apostos, esperando você. O programa está fantástico, não perca um só segundo e participe junto conosco. É a partir de agora, tá tudo aí, é só ligar e vir para cá. Pois é, galera, já estou aqui nessa nave, aqui muda tudo, hein? Os telefones são outros, 3380-4141 fixo. O celular de cada operadora também para facilitar a sua vida. Tem o WhatsApp também que você pode mandar suas mensagens. Tudo muda, só não muda a sua vontade de comprar consórcio, só não muda a Ailson Lino, só não muda as facilidades, não mudam. Então, vem para cá, vou começar a mostrar para você aqui, ó. Olha as ofertas, olha o que é que muda. Eu tenho um Fluence aqui de 57 mil. Esse carro realmente tem feito a diferença na Renault, tá? Chegou aqui agora, tá na garantia total e você só paga R$ 650 mensais no consórcio. Se ligar para aqui agora no 3380-4141, um dos nossos vendedores vai até você e você vai fazer o consórcio do jeitinho que você estava pensando. Prestações a partir de R$ 391, você vai concorrer a um prêmio de R$ 20 mil todo sábado, vai gastar como quiser se ganhar essa grana. E também você pode reduzir as suas parcelas a partir do seu lance e tantas coisas a mais. Tem um Fox que chegou aqui agora, um Fox 1.6, ratchback do modelo anterior, pretinho como petróleo. E você sabe quanto você paga por mês aqui, ó? Ele é câmbio manual, sabe quanto é que você paga por mês? Somente R$ 391 mensais no consórcio. Se você ligar agora no 3380-4141, você vai ver que os nossos vendedores vão te atender. Chegou um carro que você estava procurando, um Fiat, lembra dele? 500, né? Esse carro realmente é super cotado. A mulherada gosta demais. Também ele é espaçoso demais, né? Ele é câmbio automático, ele é todo diferente, né? A juventude gosta, não é só a mulherada não, o jovem em si. R$ 391 mensais é a prestação do consórcio. Hoje é dia de feirão. Essa nave está fazendo um feirão hoje, tá? E todos os vendedores, são 50 vendedores, todos eles apostos, esperando você ligar para ir visitar você. Então são três equipes aqui, ó. Uma do Paulo Salles, com 25 vendedores, uma do Simão, com mais 25 vendedores, e uma do Ronildo, que é da Renault, da Nova Bahia, portanto, com mais 25 vendedores, que soma 75 vendedores disponíveis para visitar você, onde quer que você esteja, onde quer que você determine que a gente vá, tá certo? Então o telefone tá no ar e chama. Deixa eu falar logo com o supervisor. Vem cá, Simão, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Como é que você tá? Tudo bem? Bom dia, tudo dia, bem? Bom dia, galera. Tá bom, senhora. Hoje é dia de feirão, meu amigo. Hoje é dia de promoção. Hoje nós temos promoção para você. Parcelas a partir de R$ 367. Ligue agora. Nós temos aqui promoção para as 10 primeiras ligações. Ligue agora. É surpresa. Além disso, nós temos o prêmio de 20 mil para quem ligar de imediato. Toda semana, promoção. Ligue agora 3380-4141. Nós temos vendedores aqui no plantão. Ligue agora. Simão, você tem 25 vendedores prontos, todos eles uniformizados, todos eles capacitados, para visitar o cliente na casa, onde ele quiser, né? Então, esses clientes que estão nos assistindo agora, o que é que ele precisa ter nas mãos para fechar o negócio? CPF, RG e o valor da primeira parcela, de imediato. E você já vai estar participando agora, esse mês ainda. E outra coisa, quem fizer um consórcio para um carro seminovo, por exemplo, R$ 391 é a parcela. Concorre ao prêmio de 20 mil? Também. Vai concorrer a 20 mil reais toda semana. Toda semana. Ligue agora. 3380-4141. Os 10 primeiros tem surpresa. Ligue. Agora, os lances você me falou que é a partir de 10%. Tem lance a partir de quanto em dinheiro? Seria na faixa de 30 ou 300, 3 mil reais. No que eu disse. Então quer dizer, um carro de 30 mil, 10%, 3 mil reais. 3 mil reais. Quem não tiver os 3 mil, o que é que a gente faz? A gente empresta esses 3 mil para você. Ligue e saiba como nós emprestamos. Não precisa estar com 3 mil na mão. Só a primeira parcela. Liga agora.
3380-4141. Valeu, Simão. Vai cuidar da sua galera e botar essa galera pra vender, tá certo? Daqui a pouco eu vou chamar o Paulo pra falar com vocês, tá certo? Vou mostrar carro, Godinho. Vou mostrar carro, vou mostrar isso aqui. E tem que chamar os vendedores também, né, irmão? Daqui a pouco eu vou mostrar esse carro, né? Então, os vendedores estão de plantão. O vendedor tá fazendo feirão, rebuliço muito grande aqui nessa nave. Esse é um Ford K 1.5, bonito, branquinho, como a neve, R$ 391 mensais. Hoje é sábado, é dia de feirão. Os nossos vendedores estão todos espalhados, cada um com uma promoção diferente. Vamos ver o que é que ele tem para te mostrar agora. Vamos falar com nossos vendedores. Bom dia, pessoal. Bom dia, amizade. Mais uma vez, Jaime Consórcio. Venho aqui de novo convidar vocês que ainda não fizeram um consórcio para entrar, aproveitar as ofertas. 20 mil todo sábado, vou emprestar 3.300 para ajudar. Temos cartas de 33 até 150 mil reais. Vamos aproveitar, dar o primeiro passo, acreditar. Grave o WhatsApp 981611815. Vamos repetir? 981611815. Estou aqui perante a esse Voyage 2014-2014, 30 mil reais. Você fazendo o plano de 33, usando os 10% da carta, compra um carro desse tranquilamente. Vamos gravar de novo o WhatsApp? 719-8161-1815. Jaime Consórcio, a ligação entre você e o seu sonho. Estamos de plantão. Ligue agora, 3380-4141. Olá, amigos e amigos. Eu sou o Kleber e nós estamos aqui mais uma vez, né, para estar te convidando a vir participar do nosso maior consórcio do Norte e Nordeste, o Grupo Sanave. Nós temos parcelas hoje a partir de R$ 392. E ligue para o meu número, meu WhatsApp é o 98757-1270. Estamos aqui para lhe atender aonde você quiser, Salvador, Camaçari, Candeias, Lauro de Freitas, Simões Filho. É só ligar que eu vou até você. E muito obrigado. Venha adquirir seu carro novo ou seminovo através do consórcio. Estamos de plantão. Ligue agora. Bom dia, meus queridos clientes. Estamos aqui começando mais um programa Carros e Consórcio para você. Meu nome é Rafaela e meu WhatsApp é o 9289-8537. Não esqueça, 9289-8537. Vamos lá, estamos aqui com mais um programa e mais um cliente contemplado por sorteio. Rafaela, tá vendo o senhor Cláudio, lá de Fazenda Grande do Retiro. Mais um cliente contemplado por sorteio na terceira parcelinha. Viu, no nosso consórcio, sem precisar desembolsar nada mais por isso. Somente a parcelinha. Foram na primeira, na segunda, na terceira, ele foi sorteado. E ele já escolheu o carro dele. É o Voyage 1415, que está apenas R$ 36.900. Falta você tomar coragem, levantar da sua cadeira aí, ligar para a gente e adquirir o seu consórcio, para você realizar o seu sonho de ter seu carro. Então ligue agora mesmo para a gente, que iremos até você imediatamente. Obrigado! Estamos de plantão. Ligue agora, 3380-4141. Bom dia, meus amigos do programa Carros e Consórcio. Estou aqui mais uma vez para ajudar vocês a realizar seu sonho de adquirir seu carro novo ou seminovo através do consórcio. Com parcelas a partir de R$ 392, eu vou ajudar você que está aí do outro lado da telinha a realizar seu sonho. Para isso, basta você pegar seu telefone e me ligar. Liga para 9176-2129. Vou falar mais uma vez para vocês não esquecerem. 9176-2129. Só me chamar, eu vou até você onde vocês estiverem. Estamos de plantão. Ligue agora, 3380-4141. Bom dia, telespectadores da TV Bandeirantes. Estamos aqui para falar de consórcio aqui no programa Carros de Consórcio da Sanave Veículos. Aqui, Raimundo, esse carro, por exemplo, 24.900, esse Fiat aqui, Uno, verdinho, você pode adquirir com parcelas a partir de R$ 391 mensais. Eu sempre falo, fazer consórcio por fazer, você faz em qualquer lugar. Agora, com garantia de transparência, meu amigo, só na Sanave. Aqui nós temos uma infinidade de vantagens para que você possa adquirir o carro. Só você ligar no 3380-4141, solicitar a visita de um vendedor que irá até você, para lhe passar todas as informações necessárias para você adquirir esse carro. Não perca tempo, não. Eu digo sempre, você quer ter um carro, necessita de um carro, você tem toda a facilidade para adquirir aqui na Sanave. É só ligar
no 3380-4141. Nós temos aqui várias condições para você adquirir o carro. Nós temos aqui o grupo em andamento, que já lhe dá data de vencimento, a média de lance dos últimos 10, 12, 20 meses, para que você tenha uma noção de quanto é que precisa dar para tirar esse carro. Então não perca tempo não, liga agora, 3380-4141. Estamos de plantão, ligue agora, 3380-4141. Bom dia, estamos começando agora mais um programa Carros e Consórcios. Me chamo Karina, vendedora da Sanave, tá? Então assim, a gente tem algumas promoções para estar passando. Antes disso, vou dar meu WhatsApp, é o 985219983. Só ligar ou mandar um WhatsApp, a gente vai até vocês. A Sanave, ela tem promoções diversas. Nós estamos agora com grupos iniciais, promocionais, com parcela de 391. Independente de você ter lance ou não, você pode fazer o uso da carta, né, que é o lance embutido. Só ligar, manter contato, a gente vai até vocês com o maior prazer. Estamos de plantão. Ligue agora, 3380-4141. Bom dia, consorciado da Sanave. Meu nome é Soares, consórcios. Você concorre a um prêmio de R$20 mil todo sábado pela Loteria Federal, certo? Você também pode fazer seu consórcio com parcelas a partir de R$391 mensais, certo? Eu tenho aqui alguns exemplos de clientes que já ganharam o prêmio de R$20 mil, certo? Vou mostrar para vocês agora. Aqui eu tenho três clientes da Sanave contemplados com prêmio de R$20 mil. Dona Nádia, seu Wagner, seu Ricardo, certo? E também foram três clientes meus contemplados com prêmio de R$20 mil. Vendedor pé quente, aproveite, venha logo adquirir seu consórcio com parcelas a partir de R$391. O número do meu zap é 986028170. Ligue agora ou passe um zap para mim, para fazer seu consórcio imediato, ok? Bom dia para vocês. Estamos de plantão. Ligue agora, 3380-4141. Bom dia! Eu sou Rebeca, trabalho aqui nessa nave há 9 anos e já realizei o sonho de muitos clientes de ter o primeiro carro. Venha realizar o seu também através do consórcio Sanave. Ligue agora, 3380-4141. Com a carta, você compra o carro que você quiser. Novo, seminovo, nacional, importado. Você, inclusive, pode comprar esse Gol com parcelas a partir de R$390. Esse Gol é completo, ar-condicionado, vidro, travas, direção, 2013, por R$24.900. E esse preço tem negócio. Vim aqui negociar com a gente. Estou aqui te aguardando. Ligue agora, 3380-4141. Rebeca. Pois é, você vê os nossos vendedores, nós temos 75 vendedores espalhados aqui na cidade, espalhados aqui nos cantos das nossas instalações, esperando a sua ligação. Quando você liga, nós vamos onde você quer que esteja. A gente manda o vendedor até você e vamos negociar, vamos ver o que é que você precisa, tá certo? Vamos mostrar carro. Tá aqui para você mais um. Olha o preço, olha a cor desse carro, bacana, né? Eu tô falando de um Renault Sandero. A Renault realmente tem umas cores diferentes. Eu não sei nem que cor é essa, só quase daltônico ou total, eu não sei. Eu não sei se é chumbo, se é cinza. Eu sei lá se é marrom. Ainda bem que a TV é em cores, você tá sabendo. Só sei que é bonita, me parece bonita essa cor. É câmbio manual, é um Sandero. R$391 mensais é a parcela do consórcio, sem juros. Quando você liga no 3380-4141, a gente vai até você, tá certo? Ou então manda uma mensagem aí no telefone do WhatsApp que tá aí. Liga pra cá, estamos de plantão esperando você. É a tua vez. 2017 chegou, olha o Golf, novo modelo 16, tá? 16 por 78 mil. Rapaz, Golf é uma maravilha. Câmbio automático. Quem sabe de Golf, quem conhece Golf sabe. Eu nem preciso falar desse carro. Pra quem falar de Golf? Quem conhece Golf sabe. R$870 mensais é a parcela desse carro, sem juros, no consórcio. Ligue pra cá, 3380-4141, que o Paulo Salles vai mandar já os vendedores até você. Tem mais vendedor pra chamar, não tem? Daqui a pouco eu vou chamar ele, ó. Fox Prime, R$31.900. Olha bonito, ó. Um carro desse, rapaz, é lindo, liso, 1.6, R$420 mensais, é a parcela do consórcio. E tem vendedor fazendo feirão aí, tá? Paulinho, vem pra cá, Paulo, vem pra cá, Paulo. Esse é o idealizador aqui do feirão, é o Paulo Salles. Como é que você tá, meu irmão, beleza? Show, show de bola. Paulinho já tem conosco aqui mais de duas décadas, mais de 20 anos, né? 21 aninhos. 21 anos, né? Maior idade total, né? É isso aí. O que você aprontou hoje de feirão? Então, o que é que você precisa pra fazer o seu consórcio, pra entrar em um grupo de consórcio e ter a sua primeira oportunidade de comprar o seu carro novo ou fazer a troca do seu veículo, realizar aquele sonho que você já vem programando já. Então, assim, nós temos
estamos disponibilizando todas as cartas que tínhamos na manga para vocês nesse verão. O que você traz de novo aí? Parcelas reduzidas, 25%, grupos especiais com lances diferenciados. Quanto que você tem disponível? O que é lance diferenciado? O que é lance diferenciado? Então, lances a partir de 10%, nós temos grupos contemplando com lances a partir de 10%. Quer dizer que comprar um carro de 50 mil, 5 mil já contempla. Pois, exatamente isso. É só ligar. Tem vaga para todo mundo, Paulinho? É só ligar agora que nós temos um vendedor disponibilizado para ir até o seu endereço e te fazer todas as demonstrações. Agora, precisa de emprego formal ou qualquer um pode comprar consórcio? Qualquer um pode comprar o consórcio. É liberado para todo mundo? É liberado. Profissional, autônomo, inclusive você, pessoa jurídica, pode estar consorciando em PJ e terá desconto no momento do faturamento do veículo. Ah, tem um desconto da fábrica mesmo, né? Do IPI, né? Fábrica do IPI. Então, em consórcio é tudo mais simples do que a gente imaginava. Mais simples. Nós temos cartas de crédito a partir de R$24.500. Até R$148.000. Ou seja, nós temos um formato de consórcio perfeito no seu perfil. Esse carro de 24 mil, quanto é a prestação? R$367. Ou seja, R$12 por dia. Apenas R$12 por dia. Você tem 25 vendedores prontos, apostos, para visitar a galera que liga agora. Todos preparados. Preparados para qualquer lugar. A sua dúvida. Em qualquer lugar. Exatamente, em qualquer lugar. O Paulo está com a gente há 21 anos, sabe tudo de consórcio, é professor de consórcio. Esse cara já vendeu milhares de cotas de consórcio, já entregou milhares de automóveis, já fez milhares de famílias felizes com a arte dele de contemplar a gente no consórcio. Então, tá tudo aí, né, Paulo? É só ligar 3380-4141. Muito bem, Paulinho, vai lá atender a sua galera. Valeu, 3380-4141, vou mostrar mais carro. 31 mil, o Paulo falou que esse carro aqui é R$365 mensais. O consórcio está esperando o quê? Quem espera? Nunca alcança quem chega na frente e bebe água limpa. Vou te mostrar mais um Fox por R$361 mensais. Tem mais vendedor para chamar, é? Olha, a galera tá de plantão hoje, tá bombando aqui, rapaz. Você não pode perder. Os nossos vendedores estão todos loucos, cada um num ponto aí, cada um num ponto da cidade, num ponto das nossas instalações, fazendo de tudo para receber você. Vamos ver onde é que essa galera tá, o que tem para mostrar. Vamos falar com os vendedores. Bom dia, pessoal. Estamos aqui mais uma vez com as promoções imperdíveis do consórcio. Parcelas a partir de R$390. Isso mesmo, R$390. Aqui, ó, você que passou, levou esse tempo todo pensando em adquirir seu carro, eu tenho uma solução. Passa aqui, ó, que no meu cliente Lucas fez o consórcio comigo e foi contemplado, certo? Vou estar olhando o grupo com carinho aí, para estar contemplando você também. Ligue 719-8642-8779. Eu irei até você. Bom dia, galera de Salvador, cidade metropolitana. Meu nome é Ramon Lima, da Sanave Consórcio. Vim adquirir agora seu veículo, novo ou seminovo. Parcelas a partir de R$391. Essa saveira aqui mesmo custa R$57.900, com a parcelinha que cabe em seu bolso, a partir de R$391. Qual documento que precisa, Ramon, para você o consórcio? RG, CPF e o valor da primeira parcela. Pode ligar agora, 99180-1726, Ramon Lima, da Sanave Consórcio. A ligação entre você e seu sonho. Venha ser mais um cliente com sonho realizado, contemplação com lance, com média de lance de 10%. Além do mais, você pode ser sorteado no grupo e ainda todo sábado tem um sorteio de R$20.000. É R$20.000 livre para você fazer o que quiser. Consórcio Sanave, pode ligar 99180-1726. Realize seu sonho de ter um carro novo, sem pagar juros. Ligue agora e marque uma visita. Alô, bom dia. Estamos aqui novamente aqui no domingo para apresentar nossos carros e consórcios. Certo? Adquira agora o seu consórcio com parcelas baratíssimas a partir de R$ 391,00. E temos contemplações, viu? É um por sorteio e nove por lance. Adquira agora, ligue no meu WhatsApp 8764-0569. Não esqueça, me chame que eu vou. Estamos de plantão. Ligue agora, 3380-4141. Bom dia, meu nome é Simone Querino, estou aqui diretamente da Sanave para lhe mostrar as promoções. O consórcio, que você já sabe, que você não paga juros, não tem taxa de adesão. E você pode estar adquirindo seu carro novo ou seminovo, com parcelas a partir de R$ 391,00. É R$ 13,00 por dia, gente. R$ 13,00 por dia para você fazer sua economia e concretizar o seu sonho. Estou aqui, Simone Querino, pé quente, Sanave. Me encontra aqui, Simone Querino, meu zap, 89-8778-8859. 71, hein, gente? 719-8778-8859. Simone Querino.
Vou ter o prazer de lhe atender. Posso ir até você também, é só me ligar. Um beijo. Pois é, você vê os nossos vendedores aí, cada um tem uma carta na manga. Cada um tem uma solução para o seu problema. Cada um tem um jeitinho que você precisa para comprar seu carro, para trocar seu carro, para fazer investimento de consórcio. É essa nave, essa jovem senhora com 48 anos, com uma história de confiança com você. Ligue para cá, 3380-4141, para fazer um consórcio com um carrinho desse. A Fiat, quando lançou esses carros, esse Uno novo, com essa nova, com essa nova roupagem, né? Com essa nova fotografia, com essas cores novas, né? Fez um projeto bacana, arrojado, um projeto totalmente novo, que inovou, né? Projeto futurista. Muita gente e muitas outras fábricas acompanharam. Esse, por exemplo, esse Uno é 2011, modelo 12, 24 mil, que o Paulo falou, R$360 mensais é a parcela, 24 mil esse carro. Se você fizer o consórcio desse carro, por exemplo, esse Uno Way, e você concorre a 20 mil todo sábado, se você ganha os 20 mil, esse carro só sai por 4. Sai quase de graça pra você. O que é que tá esperando? Liga pra cá, 3380-4141. Eu sou Ailson Lino, esse é meu Facebook, internautas. Vamos curtir nossa fanpage? Ailson Lino, a outra fanpage, carros e consórcios. Volkswagen Up e iMotion. iMotion quer dizer que ele é semi-automático, ele é automatizado. Isso quer dizer que você não precisa mudar as marchas. Olha lá o câmbio dele como é. Automatizado, você não precisa mudar as marchas, porque ele já tem tudo aí para você. Então, liga para cá, 3380-4141, para fazer o seu consórcio. A galera, os nossos vendedores, prepararam uma infinidade de promoções para você não ficar de fora. Eu quero saber onde é que essa galera está e o que é que tem para mostrar. Vamos ver com eles. Vamos falar com os nossos vendedores. Fala aí. Bom dia, pessoal. Eu sou Beta, como vocês já conhecem. Já tenho 20 anos aqui na Sanave. Já tenho um pouquinho de experiência sobre consórcio. Se você quer saber tudo sobre consórcio, ligue agora 3380-4141. Ou então, para o meu zap, que é 999-776023. Você aí do interior, quer fazer um consórcio? Não tem problema. Você não pode vir aqui nessa nave, não? Nós podemos ir até você. Então, pega o telefone e ligue agora. Só você pegar o endereço, dar o endereço pra gente e a gente vai aí até você. Então, o que está faltando pra você pegar um carro desse aqui, colocar na sua garagem? Então, nós temos carros novos, seminovos, de todas as marcas. E tem mais. Se você tem um carro hoje e quer ofertar como lance, não tem problema. Nós fazemos a melhor avaliação. Ainda tem mais, nós damos troco para você. Um exemplo, um carro que você tem aí vale 15 mil reais. Você quer ofertar de lance? Só 10 mil? Nós lhe devolveremos 5 mil reais. Então, o que está faltando para você pegar o seu telefone e ligar agora? Ou então ligar para o meu zap 99-77-6023. Olha, tem um detalhe. Quem faz consórcio comigo, eu sou pé quente. São vários clientes que já contemplaram até por sorteio. Tenho vários clientes mesmo, entendeu? Além dos 20 mil que você concorre toda semana. É todo sábado que você concorre 20 mil reais. Então pega o telefone e ligue agora. 3380-4141. Olá, tudo bom? Bom final de semana a todos. Mais uma vez aqui, né? Para chamar vocês para poder fazer um consórcio, né? Que é uma das formas de você pegar seu carro, que é consórcio, financiamento ou à vista. E hoje é o que mais cresce, é consórcio, né? Um exemplo que temos aqui é um cliente da gente do interior, de Taitê, que ele deu 8 mil reais de lance num consórcio, 8.200 reais, né? E a carta dele é de 34 mil, tá vendo? Aqui, ó, pode. É uma base mais ou menos de 10%, de 15 a 20% mais ou menos para tirar essa carta aqui. Então você, mais uma vez, aí fazendo um convite dos interiores, Candeia, Mara de Deus, né? E daqui da região aqui, suburbana, toda a Cajazeira aí, liga pra gente, liga pra mim, né? 993198056 é o nosso zap, é o meu zap. Me chama que a gente vai até você aí pra fazer seu consórcio aí, viu? Fazer com que você seja mais um contemplado aqui do nosso consórcio do Grupo Sanave, tá bom? Tchau, tchau, bom final de semana. Bom dia, amigos. É um prazer mais uma vez estar aqui com vocês, participando do programa Carros e Consórcio com Ailson Lino. Eu me chamo Adriano Pereira. Vocês já me viram e estou aqui mais uma vez para ajudar vocês a realizar o seu sonho. Então, ligue para mim no 99918-9590 ou mande o seu zap.
Hoje nós temos carros a partir de R$ 387,00, com promoção para você ganhar 20 mil todos os sábados, certo? Contemplação muito baixo. Nós temos grupos aqui que está saindo com até 10%. E o seu carro velho também vale troco. Você pode trazer o seu carro, dar um lance para pegar o seu novo carro e ainda sair com troco se você quiser. Então corra para a Sanave e ligue para o 999189590. Pois é, galera, os nossos vendedores estão aí em cada canto da cidade, em cada canto das nossas instalações, loucos, doidos para esperar a sua ligação para ir até você. Então não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Eu sou Ailson Lino e essa é a minha fanpage. Ailson Lino, você pode curtir também, temos a nossa fanpage Carros e Consórcios, que também leva o nome do nosso site, carroseconsórcios.com.br, que você pode acessar e também fazer a simulação da sua conta de consórcio. Faz isso, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. São 20 anos aqui na televisão fazendo as pessoas felizes, tá certo? Olha só, Uno Attractive, R$ 391 mensais. É a passada desse carro agora, tá na garantia, tá no preço de custo. Ligue agora para ser feliz como propaganda de refrigerante. 400 pessoas já ganharam o prêmio de 20 mil todo sábado. Você pode ser o próximo, liga para cá. Mais um carrinho aqui, carrinho não, carrão, um verde bonito, um Voyage. Esse Voyage tá bonito, reestilizaram o Voyage, ele ficou um sedã médio, muito lindo. Câmbio automático, esse é câmbio manual. Ao desse você paga R$ 420 mensais no consórcio. Tá esperando o quê? Liga agora. Ligue e agenda uma visita na sua casa. O vendedor tá esperando para ir na sua casa. Não precisa você ter o compromisso e o medo de receber o vendedor que tem que comprar. Não existe isso. Agende para ter a comodidade dele na sua casa, para explicar para você ver essa nave de perto, essa nave dentro da sua casa. Ligue e chame para cá. Olha, deixamos aqui, ó. Esse carro tá funcionando. Olha só, olha o barulho. Mostra aqui, ó, o barulho dele. Tem que colocar o microfone para você perceber. E o barulho é tão pequenininho, o motor totalmente revisado aqui. Tá funcionando, ó. Vem cá, Gordinho, mostra aqui, por favor. Olha aqui, tá funcionando, ó. Olha ali a correia, tá vendo? A correia funcionando, quase que você não ouve o barulho do carro. Isso é para mostrar para você a qualidade dos nossos seminovos. Tá aqui. Esse carro aqui, por exemplo, é um Volkswagen. Esse carro é um CrossFox, compacto para quem vê, gigante para quem anda. Carro desse, R$ 450 mensais a parcela. Eu não preciso nada seu, só os dados pessoais, tá? E a primeira parcela você já está dentro, inclusive, concorrendo ao prêmio de 20 mil. Um outro CrossFox aqui por R$ 380 mensais. Do lado de cá, você pode ter aqui, ó. Eu já mostrei esse carro hoje, não já? Já mostrei? Não mostrei esse carro, não? Então, vou mostrar aqui agora. Você que gosta, adepto do Fox, do modelo anterior, R$ 360 mensais é a parcela do consórcio. O meu nome é Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcio, que vai ficando por aqui, tá certo? Nós mostramos todas as promoções que podíamos mostrar. Tem muito mais além disso, tem muito mais além disso que não dá para mostrar aqui no programa. Você tem que se atirar e ligar para cá, 3380-4141. E não esqueça, hein? Se prevalecer a tese de olho por olho e dente por dente, a humanidade está fadada a morrer cega e banguela. Pense nisso, eleve sua autoestima, seja feliz como propaganda de refrigerante e tenha uma extraordinária semana. Obrigado, Salvador! Bom dia, Salvador! Bom dia, Bahia! Tchau, tchau!